Atualmente, uma das maiores tristezas do futebol é ver um estádio totalmente vazio. As pessoas iam para os jogos e os assentos ficavam sempre lotados de pessoas apaixonadas pelos seus times que cantavam, gritavam e que, acima de tudo, apoiavam um time porque queriam ver apenas uma vitória e uma boa atuação de perto. Hoje, só podemos assistir os jogos dentro de casa. As coisas realmente mudaram e você já sabe qual foi o motivo. Por isso, vamos relembrar algumas coisas que alguns torcedores fizeram e que chamaram muita atenção. Algumas situações são diferentes e até divertidas, mas outras são uma verdadeira loucura, que deixam até os jogadores preocupados. E já teve até uma partida do Real Madrid que teve dois Cristiano Ronaldo em campo. E o que dizer da torcida do Hamburgo, que fez um grande número de policiais serem acionados depois de começarem a protestar após o rebaixamento do clube. Tinha até cavalo no meio do campo. Algumas partidas até precisam ser interrompidas devido a algumas invasões absurdas e fora do normal. Mas antes, deixe seu like e, claro, se inscreva no canal para não perder nenhuma novidade. Agora que você já deixou seu like e se inscreveu no canal, vamos conferir os 10 torcedores que passaram dos limites. Se você quer ganhar dinheiro sem sair de casa, você precisa conhecer a 1x agora. A 1x é o maior site de trader esportivo do mundo. Está há mais de 10 anos no mercado e tem como parceiros o Barcelona, o Chelsea e outros grandes times de futebol. Na 1x, você também pode fazer seu trade em diversos outros esportes, aumentando a sua chance de faturar alto. Então, não perca tempo e clica logo aí no primeiro link da descrição e garanta já um bônus de boas-vindas. O Birmingham City e o Aston Villa são dois times rivais que, quando se enfrentam, sempre acontece algo diferente em campo. Um exemplo disso foi quando o torcedor do Brigham invadiu o campo e agrediu o jogador Jack Grealish, que é considerado o melhor jogador do Aston Villa. O mais engraçado é que no segundo tempo Jack Grealish fez o único gol da vitória do Aston Villa e falou que esse foi o melhor dia da sua vida, talvez por ter feito uma boa partida na casa do maior rival. Apesar do torcedor ter agredido ele, ninguém revidou o soco, diferente de uma partida na Romênia, onde o jogador do Steaua Bucareste revidou a agressão do invasor, dando uma voadora nele. The Petrolul Ploiești supporter then started challenging other players. He clashed with Novak Martinovic, who wrestled him to the ground. The supporter was then kicked again. Depois de perder a Copa da França para o Rennes, o time do Paris Saint-Germain subia a arquibancada para receber a medalha de vice-campeão. Um torcedor estava provocando todos os jogadores que subiam, e segundo ele, falou para o Neymar aprender a jogar bola, e o Neymar respondeu dando um soco. Por conta disso, ele acabou pegando 3 jogos de suspensão, e o torcedor falou que se arrependeu. Uma vez, um torcedor invadiu o gramado com um objeto na mão e ameaçou os jogadores. Depois, foi retirado pelos policiais. E falando sobre a polícia no estádio, a torcida do Hamburgo fez um grande número de policiais entrarem em campo depois de fazerem ameaças e atirarem sinalizadores em campo. Tudo começou porque o Hamburgo precisava vencer a partida contra o Borussia Mönchengladbach e torcer por um tropeço do Wolfsburg para não se rebaixar em 2018. O time do Hamburgo nunca havia caído para a segunda divisão e o clima antes da partida era bem tenso. A vitória do Hamburgo por 2-1 não foi suficiente, porque o Wolfsburg acabou vencendo outro jogo por 4-1. E antes mesmo do apito final, a torcida do Hamburgo começou a jogar bombas e sinalizadores em forma de protesto. A polícia teve que intervir rapidamente e fazer um cordão de isolamento para garantir a segurança dos jogadores. Até a cavalaria entrou em campo, e o clima não era dos melhores. As bombas espalharam fumaça por todo o canto, e até algumas partes do estádio ficaram destruídas. Apesar de todo esse protesto em 2018, a torcida do Hamburgo até hoje sofre com o time porque até agora eles não conseguiram voltar para a primeira divisão e enfrentar os grandes times da Bundesliga. Já até houve um momento em uma partida do Irã em que um jogador pegou algo no chão que havia sido jogado em campo. Mal sabia ele que era uma granada. E várias outras bombas e sinalizadores já foram jogados nos gramados por aí. Às vezes, algumas invasões são até engraçadas e diferentes, como na Copa do Mundo de 2010, quando um torcedor tentou pegar a taça e, claro, se deu muito mal. Durante uma partida entre Inglaterra e Peru, alguns torcedores decidiram inovar e jogaram um aviãozinho de papel dentro do campo, que até acertou um jogador,
O mais legal é a reação da torcida. O time Cardiff City da Inglaterra jogou por várias vezes seguidas na segunda divisão, mas quando o time se classificou para jogar na tão sonhada e disputada Premier League, os torcedores invadiram o campo para comemorar de uma forma diferente com os jogadores. E o mais legal disso tudo é que alguns anos depois, a história se repetiu e os torcedores fizeram a mesma coisa. Já imaginou dois Cristiano Ronaldo dentro de campo? Seria uma verdadeira apelação. Um dia, isso quase aconteceu de verdade, mas só por alguns minutos. Um torcedor aleatório decidiu trollar todos que assistiam o jogo e invadiu o campo com o uniforme do Real Madrid em um jogo contra a Fiorentina. Os jogadores acharam isso muito engraçado, afinal, o torcedor aparentemente estava fora de forma, bem diferente do Cristiano Ronaldo real. Quando o árbitro da partida pediu para o torcedor se retirar, ele disse o seguinte: "Tá maluco? Eu sou o CR7. E se liga só na reação do Cristiano Ronaldo. É uma partida entre Arsenal e Tottenham. O Tottenham vencia por 2-0. Um torcedor decidiu testar sua mira e jogou uma garrafa de plástico na cabeça do Dele Alli. E a resposta dele para a torcida foi essa. Alguns torcedores perdem a linha com os árbitros e outros perdem a linha com os jogadores, principalmente com os goleiros, e até querem sair na mão com eles. Mas alguns goleiros não deixam isso barato e até saem na mão com o torcedor. E o que dizer do massagista do Aparecidense, que é um time de Goiás? O massagista decidiu dar uma de goleiro porque se a equipe tomasse um gol, estariam eliminados da Copa do Brasil. Foram duas belas defesas que ele fez, mas o time foi eliminado dias depois, e o massagista acabou ficando suspenso por alguns jogos. Não deu muito certo, mas valeu a pena tentar. Trovões, chuvas e ventanias são coisas que geralmente acontecem em algumas partidas. Mas uma coisa que é bem raro é alguém cair de paraquedas dentro de campo. A torcida realmente faz uma grande diferença no estádio. O clima fica melhor, o jogo fica mais divertido, novas histórias sempre acabam acontecendo. São por esses e alguns outros bons momentos que sentimos falta dos torcedores nos estádios, que a maioria das vezes levava uma boa alegria para dentro de campo. Qual foi a torcida e o torcedor que você mais gostou? Comenta aí embaixo e me conta. Eu sou o Gustavo Marques, vou ficando por aqui. Se você gostou, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.